Oi, gente! Tudo bom com vocês? Espero que sim! Eu sou a Tanara Noronha, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Hoje vai ser um dia comigo, sabe? Vou fazendo algumas coisas, vai ser uma espécie de vlog já. Então vem comigo que o de hoje tem muita coisa. Gente, voltei do supermercado e eu olho pra minha casa e digo, Senhor, será que eu vou ter coragem de fazer tudo isso? Olha essa bagunça, gente. Tudo bagunçado. Juro que eu não sei por onde eu começo, mas eu sei que eu tenho que fazer o meu iogurte natural. Eu não sei se vocês sabem, mas eu faço meu próprio iogurte. Mas, tipo, pra fazer isso, a gente precisa comprar um iogurte também, tá? Então, vocês querem ver? Vem comigo. Finalizei a arrumação da casa, graças a Deus, porque eu vou dizer uma coisa, meu amigo, não foi nada fácil a coragem que eu tive que arrumar pra fazer isso, mas olha aqui. Aquilo ali é o iogurte natural e a casa, passar até um paninho. Ali eu vou estender agora, mas louça lavada é paz na casa. Gente do céu. Eu sou péssima com vlog. Eu fiquei sem bateria, sabe? Da última vez que eu apareci, quando eu tava limpando a casa, eu já estava com pouca bateria, porque o meu cunhado ficou com o meu carregador. E aí eu tive que resolver umas coisas no centro e fui ajudar ele e tudo mais. Tranquilo, eu ia gravar pra vocês, mas eu tava com 2% de bateria, não tinha condições. E de lá a gente foi almoçar, que eu vou mostrar uma foto pra vocês de eu almoçando, que nem uma princesinha, né? Consciência, tá? Nada que falta. Eu fui pra fisioterapia depois. Eu disse, ah, então, tipo, vou gravar horrores, eu vou postar, vou mostrar que eu estou na fisioterapia e tal. Nada. Gente, eu dormi a fisio inteira. Eu dormi. Que eu não senti nem o efeito do babado em mim. Sim, são 20 minutos de caminhada pra casa e eu voltei só no automático. Porque ficou tudo meio bagunçado, porque eu não tinha muito tempo ontem e hoje eu fui só, dei só uma passadinha no shopping, fui gravar um vídeo com o Gabriel e voltei pra casa agora. Gente, tá muito quente Fortaleza. Eu tô aqui, ó, derretendo, toda suada e toda descabelada, por sinal. Mas se você gostou desse vlog, curte, compartilha, deixa seu like aqui e volte sempre. Um beijo e até a próxima.